descansa, né? Olha o seu lado, teve uma curva ali que eu passei por cima do barro com um whey, viado. Foi você que levantou aquele tudo de terra? Não, é foda que papo. Ô, quem é que quase se mataram ali, que um atropelou o outro? Capotou? Oxi! Um que saiu de cima do kart ainda em movimento, eu falei, tá porra! Quem foi que morreu? Quem foi que morreu? Como assim? Oxi, mó acidente feio! Filmar os caras chegando. Bora, bora! Quem que se matou ali? Mano, foi vocês dois? Foi. Machucou, viado? Não, na reta. Machucou? Não, acho que não. Pô, deixa eu passar ali. Não. Fora, desgraçado. Caralho, é tão burro assim? Ele tá vindo lá, o Samu foi buscar ele ali agora, mas... Caralho, o kart também. Mano, foi eu, ele e o os kart que andam mais que os outros, velho. É, isso aí é verdade. Fala! Cadê você, Nikito? Eu nem te vi na pista. Fala, só fala. Pra quem veio buscar a Luvi sair em 18º, vê lá a posição do pai. E último. Ai. Tá gravando, tá gravando. Pô, tava dirigindo pra caralho, velho. Ah! Nikito, cadê seu nome, Nikito? Ó, só lembrando, eu vim buscar a luva, saí por último, olha a posição do pai, Vinícius. Aham, mas tá bom, velho. Nikito tomou 7 voltas minhas. Ó, pra falar que não é mentira, olha lá, ó. Felipe Moreira, 58.995. Os caras me colocou pra largar em sexto. Aí não tem como, né? Deixei ele aqui, ó, passar, porque é a primeira vez. Deixou nada, aí, ó. Não, mas pode falar, eu que deixei, hein? Olha o tempo lá, ó. 58, hein, Gui? Como é que... Ah, agora eu entendi! Agora eu entendi! Ele tava de panelinha, caralho! Ele tava de panelinha! Cadê o organizador aqui do cartório? Ah, agora eu entendi, Gui! Cadê o ADM aqui, ó?